Graça e paz, povo de Deus, mais uma palavra revelada ao nosso coração. Deus me revelou algo nessa palavra de Isaías capítulo 1, versículo 16, que diz assim: lavai-vos e purificai-vos, tirai a maldade dos vossos atos e cessai de fazer o mal. Amados, o que essa palavra de Deus revelou ao meu coração? Muitas das vezes os nossos pecados, as nossas culpas, muitas das vezes onde falhamos, erramos, não é aquilo que Deus está olhando. Porque muitas das vezes nós erramos, falhamos, até mesmo sem saber. Está entendendo? Igual ministrei que agora na nossa escola de manhã aqui, foi uma bênção, está entendendo? Muitas das vezes é a maldade é que fala mais alto, está entendendo? É aquela maldade maquinada, está entendendo? Então eu gostaria de dizer para você nessa manhã, talvez não é o pecado que tenha atrapalhado, não é o erro, e sim a maldade dos nossos atos, a maldade das nossas práticas, está entendendo? Aquele olhar maldoso, aquela palavra maldosa, aquela brincadeira maldosa. E eu gostaria de dizer para você uma coisa: lavai-vos e purificai-vos e tirai a maldade dos vossos atos. Está entendendo? É isso que eu chamo de purificar, é isso que eu chamo de realmente resolver o problema. Às vezes preocupamos em lavar, preocupamos em purificar, santificar, mas às vezes esquecemos de tirar aquela maldade do nosso coração, aquela coisinha, aquele olharzinho, aquele pensamentozinho, está entendendo? Que tem complicado às vezes um bom relacionamento. Hoje você não pode fazer nenhuma brincadeira, porque coloca-se maldade em tudo, está entendendo? Hoje nós não podemos falar nada. Você fala alguma coisa, a pessoa já pensa maldade, e aí vira um problema sério. E esse texto que eu acabei de ler fala assim: olha, lavai-vos e purificai-vos, tirai a maldade diante dos meus olhos, a maldade dos vossos atos, das vossas práticas. Às vezes temos evitado, temos corrido de evitado de pecar, mas estamos pecando com aquela pequena maldade, aquele sorriso maldoso, aquele olhar maldoso, está entendendo? E eu quero olhar para você e dizer para você que o Senhor Jesus, Ele está de olho em nós, Ele está de olho em nossas práticas, Ele está de olho nessas coisas que talvez nós não damos a mínima importância. Não tem importância, pastor, não tem problema. Eu quero dizer para você uma coisa: tira a maldade da sua mente, tá bom? Faz igual Davi fez: Senhor, sonda-me e conhece o meu coração, sonda-me e conhece os meus pensamentos, e vê se há em mim algum caminho mau, e guia-me pelo caminho eterno. Que essa palavra venha tocar no seu coração, na sua vida, em nome de Jesus. Amém.